os ocultos na floresta se perdeu. O Brahma, ele é desconhecido, ele correu. Isso não faz nenhum sentido. Como poderia haver uma ilha por aqui desconhecida? E se ela sempre estivesse coberta de névoa? Isso me parece muito misterioso. Será que se deu um deslizamento? Uma ponte que cedeu. Ou subiu pela montanha. Só que nunca mais desceu. Será que quis ganhar uma corrida e se deu mal? Será que ele está preso no espaço sideral? Surto porrete para o Major Thomas. Responda, Major Thomas. Pare de brincar. Você está causando confusão e atraso. Será que foi para algum lugar que ninguém nunca conheceu? Mas onde Thomas pode estar? Onde ele se meteu? Não sabemos, senhor. Continue procurando. Onde ele está? Onde está nosso Thomas? Onde ele está? Onde está nosso Thomas? Onde está nosso Thomas, senhor? E a carne colocou ele no navio? O Thomas foi até as docas, senhor. E a carne colocou ele no navio. Pode estar no Egito, navegando perigo assim. Pode sair ao mesmo crocodilo. Quem sabe está no Oriente, navegando perigo assim. Para o meu castelo, onde os crocodilos atingiram até a Himalaia pra tentar descansar. Se cansou e para o meu castelo, onde os crocodilos atingiram até a Himalaia pra tomar um bar. Ainda não sabemos, senhor. Temos que encontrá-lo. Ele está pelo combustível do Brasil.